Nesse vídeo, pessoal, eu vou estar mostrando aí, pessoal, a todos vocês aí como foi a fogueira aqui em nossa região, aqui onde eu moro. Vou estar mostrando aí em todas as casas que eu registrei aí, galera. Eu vou estar mostrando nesse vídeo. Vocês ainda que não é inscrito aí no meu canal, inscreva aí, galera, deixa o seu joinha, compartilha meus vídeos para tá cada dia mais crescendo aí no YouTube. Valeu? Acompanhe aí no vídeo aí, galera, para vocês verem como foi a fogueira aqui na Salina Branca, zona rural de Paramirim, Bahia. Olha aí a primeira casa aqui, ó. O principal tá aqui, ó. Aqui é o cabeça aqui. Aqui é que chama o pessoal para reunir e acompanhar aqui, para passar de casa em casa. Com fé em Deus, todo ano nós estamos juntos. Tá vendo aí? Valeu. Então olha aí para vocês verem, ó. Olha a fartura aí, pessoal. E olha a turma de gente que tá aqui, ó. Ó. Olha lá, ó. Pessoal, a gente lá fora, lá, ó, bastante gente mesmo, viu? O pessoal aqui reúne pra caramba. Tudo reunido aqui, aí vai passar de casa em casa. E a coisa vai passando nas casas, eu vou registrando aí pra vocês, viu? Acompanhe aí nos próximos vídeos. Ó, olha aqui, ó. Olha aí, essa é a segunda casa, viu? E a coisa vai passando. Olha aí, ó. Eu vou registrando aqui pra vocês aqui, ó. O negócio aqui é muita fartura, né? Bom demais. Fala aqui quase não come, mas fala aqui é suave. Muito bom, muito bom. Olha aí, ó. Olha o assado. Olha lá, ó. Bom demais. O negócio é bom demais, viu? Olha uma apresentação. Olha aí, ó. Olha aqui o cabeça aí, ó, cortando a carne aí, ó. Aí, viu? A segunda casa que ele vai registrando aqui. Olha aí, ó. Aqui é minha irmã aqui, ó. Olha aí. Aí eu vou... Não, obrigado. Eu vou registrando aí de casa em casa pra vocês. Valeu. Olha aí, pessoal, essa é a terceira casa, viu? Olha aí, ó. O negócio eu vou registrar tudo aí pra vocês. E Lio tá ali, ó. Lio tá ali presente em todos, ó. Olha aí, ó. Ó. Vai acompanhando aí, eu vou registrando aí pra vocês. Aqui é muita fartura, viu? Fartura é bastante coisa mesmo. Tem gente, mas não tem. Gente até agora. Olha aí, pessoal, a terceira casa aqui, ó. Terceira não, quarta, já tô errando. É a quarta casa aqui, ó. A quarta casa. É lá, ó, Tony só tá tomando refrigerante. 10 casas pra ele visitar. E Lio também quase não come também. Imagina as pingas que você tá bebendo. Eu quase não tomo não, o negócio é, eu só tomo refrigerante. Você não conta as casas, imagina as pingas. O pessoal vai chegando ali, ó. Valeu, vai lá, ó. Valeu. Até a próxima. Olha, aqui agora é a quarta casa aqui, ó. E aqui a loura da frente aqui, que tá fazendo a frente aqui da fogueira, né? Essa casa aqui, ó. Olha aí, ó. E o negócio aqui é fartura, então você chega, viu? Muita fartura aqui, ó, em todas as casas. Essa é a quinta casa. Olha aqui, ó. É doce, diversas qualidades, pipoca. Ó. Negócio muito bom. E o pessoal vem chegando ali, ó. É muita gente mesmo, viu? Aqui é bastante gente aqui no dia da fogueira aqui, ó. Valeu, vai acompanhando os próximos vídeos aí que eu vou registrando tudo. Olha aí, o pessoal tá chegando aqui na sexta casa, ó. Ó, o negócio aqui é muita fartura aí.
Ali o mal sentado ali, ó. Chama. Ó. O negócio, pessoal, tá chegando aqui na sexta casa. De acordo, eu vou passando nas casas, eu vou registrando tudo aí pra vocês. Depois eu coloco aí em ordem pra vocês assistir aqui nas minhas redes sociais. Ó. Olha lá, o dono tá ali, ó. O dono aqui lá. Chama! E aqui é a sétima casa na Praça da Salina Branca, ó. A sétima casa aqui, ó, já passou na sexta, agora a sétima. E acompanha aqui, eu vou entrar aqui e mostrar pra vocês, viu? Ó. Veja aí, ó. Não tá em casa. Ó. E essa é a oitava casa, viu? Olha, o movimento aqui continua bastante, viu? Muita gente. O pessoal tá chegando aqui na casa agora, ó. Olha pra vocês verem. Ó. Essa é a oitava. Aí eu vou, ó, aqui eu marco isso aqui, marcando presença aqui na Salina Branca. E olha pra você. É top demais, viu? Olha aí, ó. Aí, Todo ano é desse jeito aí, a união é bacana demais. todo ano aqui é assim, viu, galera? O pessoal reúne, o pessoal da cidade vem acompanhar, né? Olha aí pra vocês verem. Aqui é na casa de Nelson, pra vocês aí que não conhecem. Oitava casa, como eu falei pra vocês. Chama. Aí, ó. Depois eu vou mostrando tudo aí pra vocês nas próximas casas. Olha lá o pessoal vem chegando. E essa aqui é a nona casa, ó. Olha aí pra vocês verem. Ali, ó, o dono aqui é esse aí, ó. Isso aí, seja bem-vindo. Ó, o dono aqui da casa aqui, ó. Olha aí pra vocês verem, ó. O negócio aqui, ó. Bolo na palha de banana aqui, ó. Aqui caçado. É caldo. Bolo, diversas qualidades aqui, de tudo tem aqui um pouco, olha pra vocês verem, ó. Lembrando que aqui é a nona casa, depois vem mais casa aí, ó. Eu vou estar registrando tudo pra vocês. E Paulo ali não para de comer, depois vai sair na TV. Então, valeu, até o próximo vídeo aí, vai acompanhando. Essa aqui é a nona casa. A nona casa da fogueira que a gente passa é aqui, ó. Ó. Aí, ó. Tá mostradinha aí, ó. Toda mostradinha, tá vendo? Fala aí, Dai. Aí, ó. O pessoal tá chegando aqui, ó. Dando essa festa na cobertura. Homem. Aqui, marcando presença aí. Fazendo a cobertura do evento aí, né? Olha aí, sempre registrando tudo aí. Vai acompanhando eu aí que eu vou registrando tudo aí pra vocês. Meu cunhado. Vai mostrar! Chama! E essa daqui é a 11ª casa, ó. O negócio
Nossa, aqui é muita fartura, viu? É muito como se bebe. Olha lá em cima, lá pra vocês verem como está de bebida. Muita bebida. Aí, ainda tem mais casa pra baixo, hein? Ainda tem mais casa pra passar. Aí, ó. 11ª. Onde como se bebe aqui na Salina Branca, na minha comunidade. Agora aqui a 11ª casa, ainda tem mais casa para passar. E daqui a pouco está chegando em casa onde eu moro e eu vou estar registrando também para vocês. Então, vai acompanhando aí nos vídeos, assistindo do começo ao fim, que vocês vão poder ver aqui como é o dia da fogueira aqui na Salina Branca, onde eu moro. Muita coisa mesmo. Cadê? Ei, Paulão. Eu já coloquei 2 vezes Paulão, mas repeti na 3ª vez. Aí. Você compra comida. Chega! Tá doido? Não apavora não, menino? A última. Ô, Li. Vai. A última casa, ó. Chama. Olha a Duda ali, ó. Ela ali não é sempre que tá aqui não, viu? É a passeio. Olha aí. Nós estamos chegando na última casa. 2 horas da madrugada. Chama. Olha. Viu, Léo? Nós vamos voltar e nós vamos forrar ali, se Deus quiser. Opa, não vai. Nós vamos parar por agora. Nós vamos voltar.